Boa tarde, pessoal. Professor Pablo novamente. Espero encontrar todos bem. Hoje, dia 23 de 9 de 2014, aniversariantes do dia: Sueli de Souza, Fabrício Serres, Júlio Santos, Diogo Gazola, Eliette Fernanda Testoni. Vamos ver quem mais. O Thiago Roberto Moraes, a Renata Abraão e a Marilene Fischer. Parabéns para todos vocês. Pessoal, hoje eu vou entrar num assunto que é básico, mas ele é muito importante não só na área da engenharia, como em todas as áreas. Eu aposto que pelo menos uma vez você já se deparou com algum problema onde você tivesse que transformar unidades. Por exemplo, você tinha um valor em quilômetros e queria saber quanto esse valor equivaleria em metros. Você tinha um valor em minutos e queria saber quanto esse valor equivaleria em horas, e assim sucessivamente. Algumas conversões são mais fáceis, são mais básicas, mas existem conversões um pouco mais complexas. Por exemplo, digamos que você quer converter velocidade. Digamos que você tem 30 km por hora e quer saber quanto equivale isso em metros por segundo. Ou, se a gente piorar mais ainda, digamos que você quer saber quanto isso equivale em milímetros por minuto. Enfim, inúmeras são as conversões. Tá? O objetivo aqui é trazer um método para vocês, o qual vocês nunca mais vão se enganar, nunca mais vão ter problemas em converter, certo? É uma metodologia que você praticamente consegue converter no piloto automático, digamos assim. Então, para isso, eu vou começar explicando com um caso básico, tá? Um caso que você consegue converter direto, sem conta. Mas eu vou explicar esse caso para você entender a conta. Por exemplo, digamos que você tem 1 quilômetro, certo? Você tem 1 quilômetro. E você quer converter isso para metros. Você quer saber quanto 1 quilômetro equivale em metros. A metodologia é a seguinte: você pega 1 quilômetro. A unidade que você quer trocar é de quilômetros para metros. Então você sempre vai multiplicar por uma fração. Sempre. Nessa fração, o importante é saber o que que vai em cima e o que que vai embaixo. Quilômetro, que é o que você quer que caia fora, está em cima. Então ele tem que aparecer embaixo. Sempre o contrário, pessoal. E metro, que é o que você quer chegar, vai aparecer em cima. Depois você simplesmente faz a relação. 1 quilômetro são 1.000 metros. Agora você só simplifica. Tudo que aparece em cima, você corta com o que aparece embaixo. Por exemplo, quilômetro aparece em cima e aparece embaixo. Você vai lá e corta. Pronto. 1 vezes 1.000, 1.000. Dividido por 1 vai dar 1.000. Qual foi a unidade que sobrou? Metros. Como eu falei, esse é o caso mais simples que pode existir. É um caso que você conseguiria fazer sem conta. Mas vamos começar a complicar um pouquinho as coisas. Digamos que você quer converter velocidade, certo? Digamos que você tem uma velocidade de, vamos colocar, 30 km por hora. 30 km por hora, certo? Digamos que você quer saber 30 km por hora quanto equivale em metros por minuto. É um pouquinho mais complexo, se é de convir comigo. Mas com essa metodologia fica muito simples. Primeiro lugar, saber como escrever as coisas. 30 km por hora é a mesma coisa que você escrever 30 km dividido por hora. Tá? Quilômetros por hora, essa barra quer dizer uma divisão, então é a mesma coisa que quilômetros dividido por hora. Então é o seguinte, aqui a gente tem duas unidades que a gente quer transformar, o quilômetro e a hora. Então você vai uma por vez. Por exemplo, vamos começar pelo quilômetro novamente. Multiplicamos por uma fração, não vai fugir disso. Quilômetro está em cima, então ele vai aparecer embaixo. O que que vai aparecer em cima? Aquilo que você quer transformar o quilômetro. O quilômetro a gente quer transformar em metros, então em cima aparece metros.
certo? Só que não é só o quilômetro que a gente quer mudar a hora também, de hora para minuto. Então, a gente multiplica por outra fração. A hora que a gente quer que suma está embaixo, então ela vai aparecer em cima. É sempre o contrário, o que está em cima aparece embaixo, o que está embaixo aparece em cima. Na parte de baixo da hora, aparece aquilo que a gente quer transformar ela, que no caso é minutos. Então está aqui minutos. Agora é só fazer a relação. Por exemplo, aqui, 1 quilômetro, 1.000 metros. 1 hora, 60 minutos. Aí você começa a simplificar tudo. Tudo que aparece em cima e embaixo. Por exemplo, quilômetro. Quilômetro aparece em cima. Tem outro quilômetro embaixo? Tem. Então você corta. O que mais que aparece em cima e embaixo? Hora. Embaixo e em cima. Então você corta. No final, você só faz a conta. Por exemplo, aqui em cima, 30 vezes 1.000 vai dar 30 mil. 30 mil. E em cima ficou metros. Embaixo, 1 vezes 60 vai dar 60. E sobrou só o minutos. Aí você simplesmente faz essa continha rapidinho. Então, 30 mil dividido por 60 é igual a 500. Então, a nossa resposta, 30 km por hora, é a mesma coisa que 500 metros por minuto. Aqui está a nossa conversão. Vamos pegar um caso mais complicado agora. Digamos que a gente tem 50. Vamos colocar 50 quilômetros por hora de novo. Vamos colocar 50 quilômetros por hora. E digamos que a gente quer transformar em quilômetro, vamos ver. Vamos transformar em centímetros por segundo. De quilômetro por hora a gente quer transformar em centímetro por segundo. Esse é um caso um pouco mais difícil se você tentar fazer sem essa metodologia. Com essa metodologia não tem como errar. Então vamos lá. 50 km por hora. A gente escreve daquela maneira que eu falei para vocês. Quilômetro dividido por hora. Então é o seguinte, a gente pega cada unidade. Isso aqui é um K, tá? Por incrível que pareça, de quilômetro. A gente pega cada unidade que a gente quer transformar. A primeira delas é o quilômetro, que tem que chegar em centímetro. Então vamos lá. Quilômetro está em cima, então ele vai aparecer embaixo. Só que agora tem um problema. Em cima eu quero passar, eu quero que chegue centímetro. Só que eu não sei qual é a relação entre quilômetro e centímetro. Tá? Digamos que eu estou me sentindo inseguro, eu não sei essa relação. O objetivo aqui é facilitar, não é complicar. Então você vai para uma relação que você saiba, ou seja, ao invés de ir direto para centímetro, vai para metros primeiro, você pode ir aos poucos. Então de quilômetro eu passo para metro, certo? Aí eu faço outra multiplicação. Não é metro que eu quero chegar no centímetro. Então agora passar de metro para centímetro. Metro está em cima. Então ele aparece embaixo, em cima, centímetro. Pronto, essa parte da distância eu já converti. Agora eu vou para a parte do tempo. Mais uma fração, não vai fugir disso. Hora está embaixo, então ela vai aparecer em cima. O final eu quero que chegue em segundos, só que eu não sei a relação. Digamos que eu estou inseguro, eu não sei a relação entre hora e segundos. Tem algum caminho mais lento para ir? Tem. Dá para eu ir de hora para segundo passando antes por minuto. Então pode sim. Coloco o minuto aqui. Só que minuto não é o que eu quero chegar. Quero chegar em segundos. Então mais uma multiplicação. Minuto está embaixo, então ele aparece em cima. E embaixo finalmente os segundos. Pronto, está tudo montado. Agora eu faço a relação. Relações sempre que você saiba. Por exemplo, quilômetro e metro. 1 quilômetro, 1.000 metros. Metro e centímetro. 1 metro, 100 centímetros. Hora e minuto. 1 hora, 60 minutos.
minutos e segundos. 1 minuto, 60 segundos. Isso aqui é um S. Agora, eu simplifico tudo. Metro com metro. Vamos ver. Minuto com minuto. Hora com hora. Você sempre simplifica um de baixo com um de cima. Que mais que sobrou? Vamos ver. Quilômetro com quilômetro. Quais foram as unidades que sobraram? Centímetro por segundo. É o que a gente quer? É. Então está certa a nossa conta. Então você vai e multiplica tudo que está em cima. 50 vezes 1.000 vezes 100. Então, por exemplo, aqui em cima nós vamos ter 50. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. Em cima deu isso aqui. Embaixo, 60 vezes 60, que vai dar os 3.600. Certo, pessoal? Até aqui tranquilo? Vamos adiante. Agora a gente faz essa divisão. O valor de cima pelo de baixo. Dividido por 3.600. Vai dar 1.388 aproximadamente. 1.388,88. Qual é a unidade? Centímetros por segundo, que foi o que sobrou. Centímetros por segundo. Ou seja, 50 km por hora é a mesma coisa que 1.388,88 centímetros por segundo. Mais uma conversão. Vamos complicar mais um pouquinho agora. Uma das conversões mais difíceis, para você que já tentou fazer, é quando você vai converter áreas. Por exemplo, digamos que você quer transformar. Você quer saber qual é a diferença, qual é a relação centímetros quadrados para quilômetros quadrados. Ou metros cúbicos para quilômetros cúbicos. Se você tentar fazer sem essa metodologia, você vai ver que é uma das conversões mais difíceis que pode existir. Tá? Com essa metodologia, não tem erro. Fica simples isso também. Por exemplo, digamos que eu quero converter 3 quilômetros cúbicos. Quilômetros cúbicos, digamos que é um volume. Quero converter 3 quilômetros cúbicos. Quero saber quanto é 3 quilômetros cúbicos em, vamos colocar, metros cúbicos, para começar mais fácil. Essa conversão é extremamente difícil sem esse método, tá? Mas aqui fica fácil. O que eu quero que você entenda é o seguinte. Quilômetro cúbico é a mesma coisa matematicamente, quilômetro cúbico é a mesma coisa que quilômetro vezes quilômetro vezes quilômetro. E metro cúbico é a mesma coisa que metro vezes metro vezes metro. Então a gente usa isso a nosso favor. Então vamos lá. 3 quilômetros cúbicos. Então 3 quilômetros cúbicos. Eu quero transformar em metros cúbicos. Então eu vou lá, multiplico por uma fração. Só que não dá para converter cúbico direto. O que eu faço? Eu coloco aos pouquinhos. Metros cúbicos, conforme eu falei, é a mesma coisa que metro vezes metro vezes metro. Então eu coloco metro vezes metro vezes metro. E em cima eu coloco a relação. Eu quero que esses metro vezes metro vezes metro, que é o metro cúbico, fiquem em quilômetro cúbico. Desculpa. Quero que o que é quilômetro cúbico fique em metro cúbico. Então, dei uma errada aqui. Quilômetro que está em cima tem que aparecer embaixo. Como é quilômetro cúbico, é a mesma coisa que quilômetro vezes quilômetro vezes quilômetro. Então, vamos colocar aqui. Ó, quilômetro vezes quilômetro vezes quilômetro. Ó. Quilômetro cúbico está em cima, apareceu embaixo. Só que escrito de outra maneira. Quilômetro cúbico é a mesma coisa que quilômetro vezes quilômetro, vezes quilômetro. O que eu quero que se transforme? Em metros cúbicos. Então, eu posso fazer metro, vezes metro, vezes metro. Então, metro, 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 porque é cúbico. Aí eu só faço a relação. Um quilômetro, 1.000 metros. Um quilômetro,
1.000 metros. 1 quilômetro, 1.000 metros. Agora eu simplifico. Quilômetro cúbico é a mesma coisa que quilômetro vezes quilômetro vezes quilômetro. Então eu posso cortar esse quilômetro cúbico com esses três aqui, ó. Porque esses três juntos é a mesma coisa que quilômetro cúbico, então está cortado. E aí eu multiplico tudo. Então eu vou ficar com 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Metros cúbicos, porque metro vezes metro é metro cúbico. Ou seja, 3 quilômetros cúbicos é a mesma coisa que esse baita número aqui em metros cúbicos. Certo, pessoal? Está aqui uma conversão. Vamos fazer uma última conversão aqui. Digamos, vou inventar uma unidade. Deixa eu ver uma coisa. Vou pegar a pressão, que ao invés de Pascal, eu vou escrever ela em newtons por metro quadrado. Então, por exemplo, digamos que eu tenho 200 newtons por metro quadrado e eu quero saber quanto é isso em newtons por quilômetro quadrado. Novamente, escrevo 200 newtons por metro quadrado. Tá aqui. Agora é o seguinte. Nem sempre eu vou precisar mudar tudo. Nesse caso, eu só quero mudar a área, que é embaixo. Então, o newton segue como está. Eu só mudo aquilo que eu quero. Só quero mudar esse cara aqui. Ele está embaixo, então ele aparece em cima. É sempre o contrário. Só que eu não posso escrever ao quadrado. Então, eu coloco metro vezes metro. Metro vezes metro em cima é a mesma coisa que metro quadrado. Embaixo, eu coloco aquilo que eu quero que ele se transforme. Eu quero que passe de metro quadrado para quilômetro quadrado. Só que eu não posso escrever nada elevado direto. Então, eu escrevo aos pouquinhos. Quilômetro ao quadrado é a mesma coisa que quilômetro vezes quilômetro. Então, quilômetro vezes quilômetro. Agora, eu só faço a relação. Não vai fugir disso, é sempre a mesma coisa. 1 quilômetro, 1.000 metros. 1 quilômetro, 1.000 metros. Tá aqui. Agora o que eu faço? Agora eu simplifico. Metro quadrado, eu posso simplificar com esses 2 metros que estão lá em cima. E embaixo fica o quilômetro. Multiplico tudo. Então, por exemplo, em cima vai ficar 200, que multiplica 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo? Embaixo, 1 vezes 1 é 1. Não precisa sair disso. Quais foram as unidades que sobraram? Newton por, embaixo, quilômetro vezes quilômetro vai dar quilômetro quadrado. Então, está aqui. Certo, pessoal? Espero ter deixado claro para vocês conversão. Espero que vocês nunca mais tenham problema em converter qualquer unidade em qualquer outra unidade. Um abraço para todos.